Não vai pensar cocô, não? A outra não engoliu a comida até agora, você acredita? Que gostoso! Ai, Jesus. Toma mais, toma. Toma, pá. A bocão. Aê. Ai, Que gostoso. lindo! Que lindo! Que linda! Que come tudo! Engole então, ó, o Lucas tá engolindo, engole. Faz igual o Lucas, não fica só mastigando. Você vai engasgar. Helena! Come! Engoliu? Engole. Vai, Aline. Olha isso, Aline. Que lindo! Meu Deus. Que coisa mais bonita! Isabela, Oi, pega a faca pra mim ali, bem devagar. aonde? Lá na pia, lá. Olha aí, cara. Que lindo, meu Deus, tia! Luquinhas, que lindo! Quem tá comendo tudo? Isso, meu Deus! Cuidado. Isabela! Oi. Você sabe onde é o filtro, né?